Reflexo. Siga para. Não reparei não, mas tem um X ali, dois PX. Da hora, jeito aqui no espaço, ó. Agora já não é desse PX porque tem duplo X. Duplo X. Caramba, que legal. Coisa de plantação de arroz aqui, ó. O verde da primavera. Eu não ia gravar, né? Mas não tem nada pra fazer e tá muito bonito com esse sol da tarde. Vamos usar o navegador, né? Daqui a pouco o navegador fala. Ah, eu gravei um trecho, tá mais bonito ali aqui. Tá com a música, eu vou postar sem áudio, tá? Com os direitos autorais. Olha, vou postar com os dois já, que não tá dando problema com direitos autorais, né? Bloqueia só, acho que só no Brasil, se não me engano. Paisagem verde bonita, senão vou parar de gravar. 10 segundos, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agora não é verde, ó, cidade bonita ali embaixo. Vamos ver se vai dar pra ver a cidade. Caramba, que lugar é esse? Cidade, tá? Procurando com o mapa que vão adivinhar, né? Sabe essa paisagem bonita verde assim, ó? Essa caramba aqui. Não sei que deu vento, mas não tem tranquilo. Ah, faz tempo que tô procurando esse lugar, hein? Eu vi aqui uma vez só. Aqui é meio difícil, por nada.